Fala galera, você continua recebendo ligações intermináveis de telemarketing? Sabia que a norma que obriga a identificação da chamada com 0303 no número teve baixa adesão? Detalhes no ND+. E saca só essa, esse cachorro levou a pelúcia da loja e na saída percebeu que estava chamando atenção demais. Não deu outra, voltou e devolveu. Fechando com arte, tem destaque para conhecer o pintor manezinho Danca Humbert e sua jornada pelo mundo. É só conectar, daqui a pouco tem mais.